na FUNARC São Paulo mais uma vez. Dessa vez, a gente fazer a abertura do circuito Interações Estéticas, uma atividade e começou com um edital efetuado entre a Secretaria de Cultura e Cidadania e a FUNARC. Ele colocou uma série de questões aí que, para a gente que vem militando há longos anos na área cultural, para que a cultura pudesse realmente ocupar esse papel estratégico na construção de um novo modelo de nação baseado em princípios democráticos, a gente tinha essa preocupação de como construir um processo tão rico. O nosso momento não poderia ser mais favorável, mais positivo. O trabalho é de formiga, mas a gente olha os resultados acontecendo a cada dia. Uma recriação no sentido literal. Não só isso, né? Tentamos nós misturar com os lugares que visitamos e com as circunstâncias espetaculares oferecidas pelo território. Então a gente juntou o que podia, juntou recurso e fez, e construiu, e interferiu num bairro que, de uma certa maneira, se sente mais valioso. Esse é o aspecto que mais me atrai a atenção, porque a arte aqui ela é necessariamente conjugada a uma mudança social, né? Bom, Interações Estéticas é um projeto que acho que um programa que vem em sintonia com o que vem acontecendo no país, que é uma busca intensa por compartilhamento entre artistas. No nosso caso, o meu projeto foi junto com o meu grupo, Clowns de Shakespeare de Natal, que a gente trabalhou junto com o grupo de Salvador, a outra companhia de teatro, investigando um pouco uma das nossas principais linhas de trabalho, que é a pesquisa em cima da dramaturgia shakespeariana, tentando entender um pouquinho mais. Para nós sempre foi uma questão assim, por que Shakespeare é esse que nós fazemos no Rio Grande do Norte, esse Shakespeare potiguar? E a gente conseguiu ampliar um pouco essa reflexão, junto com o grupo baiano, para tentar entender um pouco que Shakespeare é esse nordestino. E acho que é fundamental, além de que esses projetos, como Interações Estéticas, aconteçam pelo país todo, que hajam espaços como esse que a gente está agora no circuito, que a gente possa conhecer um pouco do que está acontecendo, mesmo não sendo na sua totalidade, mas que a gente consiga estar próximo, porque acho que só amplia esses laços e amplia possibilidades de outras trocas no futuro. Sejam todos novos como nós! Vejam nos cruzamentos grupos de jovens entregando propagandas de novos apartamentos! Está dormindo, ele foi, mas foi sorrindo. A notícia chegou quando anoiteceu. Minha mãe passou essa canção para mim. Ela me envolve, me prende. É uma cadeia muito forte. O boneco não faz nada. Você põe o boneco aqui com a mão rígida, ele não anda, ele não tem vida. Então a sua mão tem que estar muito relaxada e tal e tal. Vixe Maria, boneco de carne e osso. Quem tá aí? Sou eu, tô bonita. Oi, Angelica. Tudo bem? Tudo bem. E você? Tô bem também. O que aconteceu com essa máquina? Calma, espera. Eu tô lendo aqui na tela, deixa eu ver. O programa pede que reinicie o computador, pois muita informação foi salva em outra área. Respeita. Continue! Diga, leia o que diz na tela do computador. Por favor, entre em contato com o provedor. Cada vez mais e mais possibilidades para que os artistas se manifestem e que a gente tenha isso registrado e disponibilizado. Só temos que agradecer ao Sérgio a dinâmica que ele está imprimindo a FUNARC. E esse encontro da diversidade brasileira que o Sérgio mencionou foi uma das coisas mais bonitas que já aconteceram desde que eu pude presenciar alguma coisa de mistura, de encontro notável. Porque chega uma atriz na FUNARTE, um projeto de um livro, Angel Viana, Sistema, Método ou Técnica, e é imediatamente
acolhido. Sistema de muitas pessoas, alunos. Mandolinha não faz. A história tão linda, né? Entendo bem o sotaque das águas. Dou respeito às coisas desimportantes e aos seres desimportantes. Prezo insetos mais que aviões. Prezo a velocidade das tartarugas mais que a dos mísseis. Tenho em mim esse atraso de nascença. Eu fui aparelhado para gostar de passarinhos. Tenho abundância de ser feliz por isso. Meu quintal é maior do que o mundo. Sou um apanhador de desperdícios. Amo os restos como as boas moscas. Queria que a minha voz tivesse um formato de canto. Porque eu não sou da informática. Eu sou da invencionática. Só uso a palavra para compor meus silêncios. O Funarte pra gente foi quem realmente deu condição da gente realizar um trabalho que a gente já vinha desenvolvendo lá no Ponto de Cultura, e eu, de repente, com o trabalho que faço dos instrumentos musicais, tive a oportunidade de desenvolver lá, que é uma comunidade que trabalha com a arte da cerâmica de uma forma bem ancestral e bem primitiva. Então a gente fez o desenvolvimento dessa orquestra, que hoje em dia conta com 25 jovens lá da comunidade e que trabalha em parceria com a família de todos eles, porque são as mães, os pais dele que fazem as peças que a gente toca. Eu convidei o maestro Luizinho Duarte. Eu sou percussionista, baterista, sou compositor e arranjador. Então, eu tive uma grande felicidade de ser convidado pelo Tess para ensinar os meninos a tocarem.